はい、今日はエスパルスのブラジル人選手の皆さんにブラジルのことをいろいろ聞いていきたいと思います。今年もタモジュントっていうのが、合言葉になっています。タモジュントっていうのはじゃあ千夜子さんどういう意味が、コーセンチュードタモジュント、テクスギネフィカタモジュント、まあタモジュントは、tipo, você vai fazer alguma coisa, eu, tipo, os amigos aqui a gente chama, vamos em tal lugar, vamos fazer alguma coisa, comer alguma coisa, fala, vamos, aí eles falam, vamos junto, tamo junto, aí vai junto. Vamos junto.ちょっとそのシチュエーション実際ちょっとやってみます。ダンプベーシンプラテサスワッサンプラテバムジョントダムジョントダムジョントダムジョントダムジョント。A gente tem que criar uma situação. Pô, tô com vontade de ir no Brasil Fest hoje. Vambora. Brasil Yuri, vem aqui, tá aí. Tamo junto, Dê. Brasil Yuri, vem aqui, tá aí. Thiago Senshu, aqui macho. Tamo junto. Ah, いいです。タモジュントってじゃあ実際に試合中は使ったりするんですか？Vocês usam durante o jogo?Vou usar mais, vamos junto, tamo junto aqui, tipo, acontece algum lance, vamos junto, vamos junto. Mas, 試合前とか試合中だと逆に、tamo junto じゃなくて、vamos junto の方が、使いますね。戦闘態勢になったら、vamos junto. É, porque se você tá com uma dando time, vamos junto. 行こうぜ。Vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. 行きましょう、行きましょう、行きましょう、行けるよって。で、vamos junto ということを使いますね。はい、じゃあせっかくなんで本場のタモジュント皆さんからもらっちゃおうかな。タモジュント、タモジュント、タモジュント、タモジュント、はい。ここからブラジルの故郷について皆さんの話を聞いていきたいなと思います。出身はどこですか？シダジナタル、リジャネイロ。Mas hoje eu resido no Paraná, que é mais no sul do país. Ah, o Mario é Rio de Janeiro, né? Mas demo, ima wa Paraná, ni sonderu desu kedo, Paraná wa Brasil no minami ni arimasu ne. Já, suzuite Ronaldo Sancho. Minha cidade natal é Sorocaba, fica no sudeste do país. De Ronaldo no wa Sorocaba desu ne. Brasil no nanto, São Paulo shu no Sorocaba shi desu ne.Já tinha vocês. Você, Thiago. Minha cidade é Bahia, fica no Nordeste. De, Thiago, a Bahia é Xuxin, né? Brasil, Rokuto, né? Já, Renato, você chegou. Minha cidade se chama Caeiras, fica em São Paulo, Sudeste. De, Renato, São Paulo, Xuxin, no Caeiras, né? Nantou, né? Já, それぞれの故郷がどんな町かをちょっと教えてください。Vocês falam sobre a cidade natal de vocês. Como é a cidade natal de vocês? Paraná é um estado frio, mais frio, né? Fica mais no sul. Paraná, sobre isso, é um lugar frio, né? Brasil no minami, no Rio Grande do Sul, é um lugar frio. Tem uma característica diferente do Rio ali, pessoal, é mais fechado. De, Rio と違うところは、逆に、みんなおとなしいですね。Paraná州では。ブラジルリオだとみんな明るくて、でバルナシオだとみんな逆におとなしいです。はい、じゃあ、ロナウド選手じゃあ。É uma cidade que tem bastante habitantes, quase 700 mil, mas ao mesmo tempo é um estilo mais interior, né? Mais pessoas mais tranquilas, não tem aquela vamos dizer, loucura da cidade grande, né? まあ人口としては、70万人いますんですけど、まあ、でも、ブラジルの中では、まあ、田舎の方ですね、みんな落ち着いてるし、都会みたいにはみんな焦ったりとか、急いだりとかしてないですね。じゃあ、翔選手。どうですか？Na cidade que eu moro, além de fazer muito calor mesmo, né? Uma cidade tranquila também, assim, morar, recebe muito turista também, então, uma cidade tranquila, assim.まあ本当に、チアゴのところは、まあ、非常に、落ち着いているところですけど、非常に暑いですね、観光客も、多いところですね、まあ、でも非常に、落ち着いているところだと思います。じゃあ、Renato Sancho。 Então tudo que a gente vai fazer, ir para um shopping, ir para restaurante, a gente pega o carro e acaba parando em São Paulo。
まあ、田舎なんですけど、まあ、車で、まあ、すぐサンパウロ州に行けますし、まあ、レストランに行ったりとか、ショッピングモールに行ったりができます。じゃあ今のチームメイトで、あのこの選手ここ連れて行ってみたいなみたいな。Um jogador que vocês pensam em levar para o Brasil em algum lugar do Brasil? Ah, eu convidaria o Cota e o Takuo para ir para o Brasil. Pode ser na região do Rio de Janeiro. Acho que eles iam aproveitar bastante, iam curtir bem as praias ali e tal. Uma Cota, né? Minha moto Cota to, o Takuo, né? To, o Brasil no Rio de Janeiro tem metade, né? Uma, o Rio está com salão de uma. Eu ia falar do Kota também. Kota e o Kato. Só não sei se eles iriam, mas... Se dependesse de mim, levaria todo mundo pra fazer a festa lá na Bahia. Monte de que era lá? Sem de Bahia, de partidistas. Só que tem que escolher dois. Ah, de mortalho era bota. Mas se dependesse, poderia levar todos, né? Mas tem que escolher dois. Acho que eu levaria Yoshida, que gosta ali de estar sempre na conversa comigo, na resenha. Mas Yoshida, mas o resultado do Hanashi tem uma chance de vir na caída. E o Kengo. Então você paga o seu dinheiro e leva todo mundo. Tamo junto. Kenta Nishizawa Kenta. E o Benji. Ah, tô Benji. Eu acho que eles iriam gostar, levar eles nos restaurantes pra comer bastante churrasco. Nossa. E na minha casa curtir. Mas churrasco tá bem de tocar, é de bom nome, não é, pai? É, tá no time de tocar. Acho que eles iriam gostar. Tá, bom, só não sai nada, que ficou que nem irmãos. E o Hanashi が引き出せました. Conseguiu puxar uma coisa boa de você, tirar uma coisa boa de você. はい、今日はエスパルスのブラジル人選手にいろんなことを聞けました。これからもぜひブラジル人選手たちにご注目して応援をよろしくお願いします。じゃあ行きますよ。1、2、3、ダムジュート。